Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um passo a passo aqui no canal. Hoje a gente vai fazer essa bolsa aqui, que carinhosamente eu coloquei o nome de Bolsa Jana. Então, pessoal, se vocês querem fazer essa bolsa aqui comigo, já separem barbante número 6, tá? Ou da preferência de vocês. Porque vocês podem estar aumentando ou diminuindo essa bolsa. E também, se vocês quiserem colocar um acessório aí, vocês podem também estar separando um zíper. Se vocês não quiserem colocar zíper, pode separar aí um acessório da preferência de vocês. Essa bolsa eu vou medir agora para vocês. Ela é muito prática de fazer porque ela não tem costura nem emenda. Ela tem 34 centímetros até aqui, mas ela tem a lateral. Lembrando que essa lateral é feita junto com a bolsa. Temos 5 centímetros de lateral, mas também vocês podem estar aumentando esses centímetros. E vamos ver aqui a altura. A altura a gente vai ter aqui 26 centímetros e 5 centímetros de fundo, tá bom? Temos a alça que tem aqui 36 centímetros de alça. E é isso, eu usei aqui o barbante pink da BB, tá bom? Agulha 3,5 milímetros, tesoura. E é claro, se vocês quiserem estar medindo a bolsa, uma fita métrica. Então, já preparem aí todo o material para a gente estar trabalhando essa bolsa. E eu gastei nela 378 gramas de fio. Vamos lá? Bem, nós vamos começar fazendo 54 correntinhas. Vamos fazer aqui, introduzir a agulha, né? Do jeitinho que vocês já fazem aí, nozinho. E vamos fazer 54 correntinhas, não precisa ser muito apertadas, tá, pessoal? Fiz aqui o meu cordão com 54 correntinhas. Se você quer aumentar a sua bolsa, tá? É só você aumentando de números pares, tá? Então, no caso aqui, de dois em dois, né? Números pares. Então, eu fiz 54 correntinhas e vou fazer mais uma. Depois, eu vou aqui na segunda correntinha, ó. Uma, duas. Eu vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto baixo. E vou agora seguindo fazendo ponto baixo sobre ponto baixo, ponto baixo sobre correntinha, né? Até chegar lá no final. Quando chegar no final, eu volto com vocês. Pronto, fiz ponto sobre correntinha, pontos baixos até o final. Então, eu fiquei com esse cordão aqui. Olha só. É normal ele ficar meio encolhido, tá? Mas conforme a gente vai fazendo aqui o trabalho, ele vai se normalizando. Lembrando que sempre números pares, tá, pessoal? Se vocês quiserem aumentar ou diminuir, sempre com números pares. O meu ficou com 54 aqui, porque eu quero esse tamanho. Então, vamos lá. Vou fazer aqui uma correntinha para virar o trabalho. Vou virar, vou vir aqui no primeiro ponto baixo e vou fazer aqui um ponto baixo. E agora eu sigo fazendo ponto baixo sobre ponto baixo até chegar ao final. Chegando aqui no final, olha, eu vou aqui introduzir minha agulha e vou fazer um ponto baixo também, né? O último ponto. Pessoal, normalmente fica. É bom fazer aqui para não ficar esses buraquinhos, mas eu vou colocando assim, deixando esses buraquinhos, porque depois nas próximas carreiras que eu vou fazendo
A bolsa vai ficar mais fácil para eu estar fazendo essa lateral dela. Então, agora eu vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho e vou no primeiro ponto baixo, vou fazer aqui um ponto baixo. Sempre faço uma correntinha, viro, faço um ponto baixo no primeiro ponto e sigo fazendo ponto baixo sobre ponto baixo. Então, essa parte que a gente está fazendo aqui agora é o fundo da nossa bolsa, tá? Então, ele vai ser do tamanho desejado, tá? Não é exatamente do mesmo tamanho que todo mundo quer. Eu vou fazer a minha num tamanho e volto para mostrar para vocês. Vocês podem fazer na largura que vocês quiserem, tá bom? Pode ser somente esse aqui, pode ser maior. Lembrando que o tamanho que ficar o fundo vai ser a lateral também. Então, vamos atentar para isso. Se você quer um fundo largo, a sua lateral também vai ser larga. Se você quer um fundo menor, né? Igual fino aqui, ó, a lateral também vai ser menor. Então, nisso a bolsa fica menor. Então, vamos fazer conforme vocês querem o tamanho da lateral, o tamanho do fundo, que aí quanto maior, maior vai ficar a sua bolsa, mais larga, né? Então, vamos lá. Eu vou fazer aqui uma quantidade boa aqui que eu quero e volto para mostrar para vocês o tamanho que vai ficar a largura do fundo da minha bolsa. Prontinho, pessoal, fiz aqui as minhas carreiras que eu quero pro fundo, olha só. Ficaram uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, tá? Então, eu vou medir pra vocês. Eu medi aqui já essa parte assim, 36 centímetros. Agora, eu vou ver de altura, né? De altura, a gente tem aqui 3,3 mais ou menos, não chega a 4. E de largura, 36 centímetros, tá? Então, aqui agora a gente vai continuar o nosso trabalho. Bem, finalizei aqui, então eu já vou ter que trabalhar a minha lateral. Então, aqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas nessa lateral aqui, tá? Três correntinhas. E agora, esse ponto, ele não fica como lateral, ele fica aqui na frente. E aqui a gente vai trabalhar a lateral agora. Então, o que a gente vai fazer na lateral? Laço. E venho bem aqui, olha. Eu tenho várias alcinhas aqui. Vocês viram que eu tenho cinco carreiras. Então, eu posso estar fazendo aqui os dois pontos altos em cada carreirinha. Então, aqui na primeira carreira, eu faço um ponto alto. Aí, aqui, olha, um ponto alto já foi o suficiente. Então, eu vou no próximo, eu introduzo a agulha, gente, aonde que der, tá? Onde dá para eu introduzir, eu tô introduzindo. Ó. Pode ser nos buraquinhos aqui, olha. Então, eu vou aqui, ó. Faço mais um ponto alto. Dois. Aí, eu vou fazer mais uma aqui. Três. Quatro. Cinco. Não precisou de fazer dois, tá vendo? Cinco pontos já foi o suficiente. E agora, a gente já vai voltar, já vai vir para essa lateral daqui. Aí, aqui, eu vou introduzir um ponto. E já tenho o meu primeiro ponto aqui. Não podemos esquecer que precisamos dos pontos pares, então a gente não pode perder nenhum. Então, vamos ver direitinho o que a gente está fazendo. Já vou introduzir aqui a agulha, que vai ser meu primeiro ponto da lateral. Então, esse ponto também vai contar com a lateral, tá? Ele vai ter que ficar aqui. E agora, a gente vai trabalhar aqui ponto sobre ponto, tá? Então, vamos lá, vamos fazer 54 pontos, contando com esse daqui, porque foram 54 pontos, certo? Então, a gente tem que ter os 54 aqui. Então, vamos fazer ponto sobre ponto, ponto alto, sobre cada ponto de base.
Então, vamos trabalhar assim. Ponto sobre cada ponto de base, ó. Ela vai dobrar assim. E a gente vai contar. Cinco são da lateral. Esse outro aqui já não é da lateral. Esse aqui já é da frente. A gente vai contar desse jeito, em volta tudinho da bolsa. E uma coisa, gente, eu tô pegando aqui, ó. Só que vocês quiserem, não precisa ser aqui, tá? Pode ser na alcinha de trás. Mas eu vou pegar aqui mesmo. Vamos seguir fazendo ponto sobre ponto, opa, escapuliu. Até chegar lá no finalzinho, quando tiver 54 pontos, tiver chegado no final. Ou seja, quando tiver a quantidade aí de pontos que vocês fizeram de vocês. Sim, pessoal, voltei aqui para mostrar para vocês que deu certinho meus 54 pontos. Então, tenho 54 pontos aqui. E apenas 5 aqui é o da lateral. Ó, esse conta com o ponto daqui. Então, aqui tem 1, 2, 3, 4, 5. Esses 5 aqui vão ser da lateral. E aqui eu tenho 54, certinho. Então, aqui eu vou fazer 5 também nessa lateral, para ficar igual, né? Então, a gente distribui os 5 aqui de algum jeito, tá? 1, 2. Três, quatro, cinco. Só que aqui, se eu colocar um cinco aqui, ele já vai para minha frente, olha. Então, eu vou ver aqui o jeito melhor de distribuir esses pontos. Ó. Esse daqui é um, né? Então, aqui um. Dois pontos, três, quatro, cinco. Agora deu certo. E agora já começa a frente. Então, já vou aqui e faço um ponto. E aí, vou contando um, né? Dois, três. A gente vai ver se vai chegar nos 54 também. Por que que eu tô fazendo isso? Porque a gente precisa de números pares na frente para poder dar certo os nossos pontos, tá bom? Então, a gente vai fazer agora todos os 54 também, a quantidade que é de vocês, tá? E aqui, ó, não se preocupem, se a lateral de vocês aqui é maior, vocês podem distribuir uma quantidade de pontos que dá para vocês distribuírem aí, é 6, 7, 8, tá? E sempre aqui na frente a quantidade de pontos que você fez de ponto baixo, para dar certinho, tá bom, gente? Então, vamos lá. Eu vou fazer os meus 54 até chegar aqui onde eu vou fechar. Então, quando eu vou chegar ali para fechar, eu volto com vocês. Prontinho, pessoal. Fiz os meus 53 pontos, mais um aqui, né, que foi o primeiro que a gente fez, 54. Então, certinho, vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Prontinho. Fechei aqui com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha. Vou abraçar esse ponto. Vou puxar. Subir. Tirar um. Deixar dois na agulha. Tirar os dois. Desse jeito, porque eu preciso fazer pontos com relevo, tá? Então, agora, na lateral, vai ser pontos com altos com relevo. E aqui, não, na frente, na verdade, aqui, pontos altos com relevo. Na lateral, ponto sobre ponto. Então, aqui a gente tinha 5 pontos, né? Então, a gente vai trabalhar os 5 pontos. Dois, três, quatro, cinco. 5 pontos da lateral já foram. Agora, a gente vai trabalhar aqui o ponto da frente, que é esse daqui. Então, a gente vai pegar ele em ponto alto relevo. Vamos fazer desse jeito. Pronto. Então, aqui já tá separado a lateral, 5 pontos, já tá separada aqui da frente, ó.
Agora aqui a gente vai trabalhar desse jeito, olha só. Trabalhei o primeiro ponto. Agora eu vou aqui pular esse ponto e vou para o próximo ponto e vou fazer um ponto alto. Certo? Sei lá, não quer focar. Agora eu vou laçar a agulha e vou voltar aqui nesse ponto primeiro que eu pulei e vou fazer um ponto alto. Desse jeito. A mesma coisa agora de novo. Vou pular um ponto e vou no próximo ponto. Faço um ponto alto. Laço a agulha e volto no ponto que eu pulei. Laço a agulha, volto aqui, ó, no ponto que eu pulei. E faço um ponto alto. Desse jeito. Vou de novo, pulo um, vou no próximo, faço um ponto alto, laço a agulha, volto no que eu pulei. Mesma coisa, gente, sempre pulando um ponto, indo pro próximo ponto. E depois eu laço a agulha para fazer outro ponto e volto lá naquele que eu pulei. Que a gente tá cruzando o ponto. Desse jeito, ó. Então, vamos continuar do mesmo jeito. Volto no ponto, pulo um ponto, vou pro próximo, faço um ponto alto, laço a agulha e volto no que eu pulei. Vou fazer assim, gente, até chegar aqui nesse ponto da lateral. Prontinho, pessoal, olha só, cheguei aqui, olha. Deu certinho, por isso mesmo que a gente precisa de pares, tá vendo? Pra poder dar pra gente fazer essa dupla aqui. Então, olha, cheguei aqui no final, ficou meu ponto aqui da lateral, né? Então, eu vou fazer aqui um ponto elevado nele, tá? Ponto alto em relevo. Vou pegar aqui por trás, vou puxar. Pronto, fiz o meu ponto alto em relevo. E agora, eu vou trabalhar a lateral. Aqui na lateral eu tenho cinco pontos altos, né? Então, vou trabalhar os cinco pontos da lateral. Cinco pontos. E agora, a gente já vai fazer aqui o ponto alto em relevo, próximo ponto da frente, né? Tá vendo? Por isso que é a importância, gente, de estar contando e estar fazendo números pares. No começo, parece que ela vai ficando sem forma mesmo, mas depois ela vai tomando a forma dela, tá bom? Aqui, ó, a gente ainda não fechou, então vamos continuar. Do lado de cá, a gente vai fazer a mesma coisa, tá? Eu pulo o primeiro ponto, vou pro segundo. Depois eu volto no primeiro que eu pulei. Mesma coisa, eu vou fazer assim e volto com vocês pra gente tá fechando lá. Prontinho, pessoal. Olha, finalizei aqui meus 54 grupos, 54 pontos, né? Que deram aí esses grupinhos. Nesse caso, não dá 54 desse, dá metade, tá, gente? Desses grupinhos aqui. Vamos ficar aqui com 27. 27 grupinhos desse X aqui. Mas aí de vocês é só dividir por dois que vocês vão saber também. Mas é o importante é dar certo aqui no final esse trabalho, né, gente? De duplas aqui. Olha só. Agora como a gente vai fechar? A gente vai aqui por trás, olha, desse ponto. Vai fazer um ponto baixíssimo. Agora, vamos fazer uma correntinha, vamos laçar a agulha, vamos aqui por baixo do ponto, vamos puxar. Vou tirar duas, laço, tiro duas. Pronto, agora vamos de novo começar a próxima carreira. São cinco pontos na lateral, vamos continuar com os cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Próximo, a gente vai fazer o ponto alto em relevo.
Agora, nessa carreira, nós vamos fazer pontos altos, não vai ser os pontos cruzados. Essa carreira a gente vai fazer aqui um ponto alto sobre cada ponto de base. Então, vamos ficar com 54 pontos de novo, pontos altos. Então, vamos fazer assim em toda a volta. Ponto alto sobre ponto alto, na lateral, na no último ponto, a gente vai fazer ele em relevo, que é o ponto da esquina, e toda a volta com ponto alto, e a lateral sempre com a contagem de pontos. Ó, se eu tenho 5 na lateral, continua 5. Que não tá dando pra ver muito porque tá com flash. Eu vou tirar aqui o flash do. Acho que vai ficar mais fácil. Tá vendo? Não deu tanto destaque e deu pra ver melhor os pontos. Como tá ficando. Porque o flash atrapalha um pouco, mas senão, se eu não colocar o flash, vai ficar muito escuro. Olha. Então, aqui são os pontos cruzados. Aqui é a lateral, que entra para a lateral com 5 pontos. E os pontos em relevo. E agora, essa carreira é toda de ponto alto. Então, eu vou fazer o meu. Quando eu terminar aqui a carreira, eu volto para a gente fechar. Sim, pessoal, fiz minha carreira todinha de pontos altos e cheguei aqui no final. Aí, agora o que a gente vai fazer? Vai fechar novamente, tá? Ó, vai fechar bem aqui por trás, tá, gente? Vai pegar aqui, fazer um ponto baixíssimo. E aqui vai fazer uma correntinha, vai laçar a agulha, vai vir por trás do ponto alto em relevo. Por trás dele aqui, ó. E vai puxar. Vai subir aqui o ponto, vai tirar e tira as duas. E agora a gente continua a carreira fazendo, gente, a lateral, que são 5 pontos. Então, vamos lá, 5 pontos altos. Pronto, fiz os 5 pontos. Agora eu vou, faço aqui o ponto alto em relevo. Agora, volto aqui para a lateral. Agora, gente, para lá não, para frente, né? Agora a gente vai repetir essa carreira aqui de baixo. Então, não tem segredo. Agora é só repetição de carreira. Vamos fazer agora o ponto cruzado em volta de toda a carreira. Então, gente, eu fiz até aqui com vocês e agora vocês vão fazer o tamanho desejado da bolsa. É só ir subindo as carreiras, conforme o tamanho que vocês quiserem. Então, é só repetição de carreira, tá bom? A lateral, vocês vão fazer a quantidade de pontos, que já tá aí contadinho. Aqui, vocês vão fazer, aqui na esquina, né, para separar a lateral de frente, o ponto alto em relevo. E na frente, a gente vai fazer pontos cruzados. Numa carreira é ponto cruzado, na outra carreira é ponto alto sobre ponto alto. Depois, pontos cruzados de novo, que é essa carreira agora. E assim sucessivamente. A gente vai estar repetindo esses dois grupinhos aqui sempre, ó. Até conseguir o tamanho desejado, até a altura desejada da bolsa, tá bom? E aí eu volto com vocês quando eu tiver com o tamanho da minha. Pessoal, voltei aqui com vocês para mostrar como tá ficando a nossa bolsa, olha. Ficando desse jeito, olha. Lateral assim. Tá vendo? Agora, eu fiz aqui, gente, todas as carreiras que eu quero, tá? Então, eu vou contar aqui pra vocês verem quantas carreiras eu fiz. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu fiz 21 carreiras. Eu finalizei com essa parte de pontos altos, tá bom? E agora a gente vai fazer uma carreira de pontos baixos, tá? Eu fechei aqui, olha. Agora eu vou fazer uma correntinha, vou vir aqui por trás do ponto, tá? Vou puxar e vou subir e fazer o ponto baixo. E agora eu vou fazer ponto baixo sobre ponto, cada ponto, tá?
tem cinco pontos aqui, são cinco pontos baixos, um ponto sobre cada ponto. E aí, depois eu volto, porque a gente já vai colocar o zíper. Só que para eu colocar zíper, eu vou colocar o zíper primeiro, depois que eu vou fazer a alça, tá? Então, você que não vai fazer, colocar zíper, essa etapa que eu vou fazer com vocês depois, não precisam fazer. É só fazer a etapa da alça logo. Depois, é só pular a parte do zíper e já ir para a etapa da alça. Só que aqui, olha, cheguei nessa parte, também eu vou fazer a mesma coisa, tá, pessoal? Sem laçar a agulha, eu já vou direto aqui por baixo do ponto, vou puxar e vou fazer um ponto baixo. E vou seguir fazendo ponto sobre ponto, tá bom? Em toda a carreira, em toda a volta da bolsa, até chegar lá no final onde eu comecei. E aí, eu volto pra gente tá fazendo a bolsa, a alça da bolsa, tá, gente? E eu volto pra gente fazer a alça e depois da alça a gente colocar o zíper. Olha, pessoal, prontinho aqui, ó. Fiz a carreira de pontos baixos e já fiz aqui uma alça. E agora a gente vai tá fazendo a outra alça juntos, tá bom? Gente, independente do tamanho da alça que eu fiz, vocês podem fazer o tamanho que vocês quiserem, tá? Esse aqui eu fiz visando aqui a pessoa que vai usar, porque ela não quer uma alça grande. Mas vocês podem aumentar, podem fazer pequenininha também. Mas como é uma bolsa de ombro, né? Fazer um pouco maior que dê pra colocar no ombro. Então, vamos lá. Vou mostrar o jeito que eu fiz. E aí, vocês façam o tamanho que vocês quiserem. Eu vou contar aqui 13 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu vou prender o meu fio aqui no de número 13. Que foi aonde que eu prendi lá a outra. E vocês, se vocês quiserem essa parte aqui do meio mais larga, vocês podem fazer também. Aí não precisa prender no 13. Pode prender mais pra cá, tá bom? Isso vai depender de vocês. Aí aqui, ó, a gente vai prender e vai fazer. Já fiz um nó aqui pra ficar bem presa. Depois a gente faz mais um arremate. Eu vou fazer um ponto baixo, então eu vou fazer aqui uma correntinha e vou voltar no mesmo lugar e fazer um ponto baixo. Agora eu vou fazer aqui mais cinco pontos baixos, um em cada ponto, dois, três, já vou esconder o fio aqui, quatro, cinco, seis pontos baixos. Para fazer, pessoal, esse desenho aqui da alça, tem que ser 6, tá? Porque eu preciso dessa quantidade de ou mais. No caso, sempre paro. Mas se vocês não quiserem fazer esse desenho aqui, fizer apenas de pontos baixos, não tem problema. Pode ser menos pontos ou mais, tá? Então, aqui eu fiz 6. Vou subir três correntinhas, viro. Vou aqui, ó, pular o primeiro ponto e vou no segundo. Gente, vai ser o mesmo desenho que a gente fez no corpo da bolsa. Vou voltar no primeiro que eu pulei e vou fazer um ponto baixo. Agora, novamente, pulo um, vou no próximo, faço um ponto alto e volto no ponto que eu pulei e faço um ponto alto. Cruzei eles, agora eu vou no último ponto. E faço um ponto alto de novo. Pronto. Desse jeito. Agora, a próxima carreira, eu faço uma corrente, viro no mesmo ponto, faço um ponto baixo. E vou fazer aqui seis pontos baixos, que é um em cima de cada ponto. Vão dar seis pontos. Aqui na última correntinha também, eu vou introduzir aqui na terceira correntinha. E eu vou fazer também um ponto baixo. Vou subir três correntinhas para a próxima carreira. Vou pular o primeiro ponto e vou no segundo e faço um ponto alto. Volto e faço um ponto alto. Cruzei o ponto. Vou pular o primeiro, vou no segundo.
Depois volto e faço de novo. Então, vai ser esse desenho, esse trabalho por toda a alça, pessoal. Agora eu volto com novo com a carreira de ponto baixo e assim por diante. Até atingir o tamanho da alça. E depois que você fizer, você for cortar o fio, você deixa um pedaço para poder prender costurando. Então, aqui, essa alça eu fiz com. Essa alça eu fiz com 36 carreiras, contando entre ponto baixo e pontos altos cruzados. Tá bom, pessoal? Então, os centímetros. Em centímetros, pessoal, eu fiz 40 centímetros, tá bom, de alça? 40 centímetros, ó, esse tamanho, tá? Então, vocês podem fazer maior, tá? Não tem problema. É só eu terminei, eu finalizei com a carreira de pontos baixos para poder ficar mais fácil de costurar. Então, vocês vão fazendo e aí, quando for finalizar, deixa finalizar na parte da carreira de pontos baixos. E aí, é só prender, gente. Depois, do outro lado, contando a mesma quantidade de pontos aqui. 13 também, e prendendo, costurando, para não ter problema de ficar torto, né? Então, eu vou terminar a minha alça aqui e volto com vocês. Eu usei essa agulha para eu estar costurando, tá, gente? E aí, olha, eu peguei aqui e contei o ponto, contei 13 pontos, vim aqui com a alça, coloquei e costurei, tá bom? Para poder dar certinho. Então, vamos lá, vou terminar a alça e depois eu volto para a gente estar fazendo acabamento com zíper, ou se vocês não forem colocar zíper, também pode colocar um botão, né? Então, eu vou voltar para a gente fazer acabamento com zíper. Prontinho, pessoal, alças prontas, olha como ficou. Fiz as duas alças, ó, você inicia aqui. Você vai fazer todo o comprimento da alça. Quando chegar no final, você ajeita direitinho o jeito que você quer prender lá embaixo. E prende costurando, tá? Nos seis pontos baixos. Então, eu fiz dos dois lados desse jeito. Uma dá pra abraçar a outra direitinho, ó. Então, agora a gente vai fazer a parte do zíper. Você que não vai colocar zíper, sua bolsa já tá pronta. Tá, gente? Ó, prontinha a bolsa, cabe muita coisa. Cabe uma pasta, cabe caderno, ela é grandona. Só que aí eu vou colocar o zíper. Então, agora eu vou fazer um trabalho primeiro pro zíper aqui dentro, né? Então, como nós vamos fazer? Aqui por dentro a gente fez uma carreira de pontos baixos, certo? E nessa carreira ficaram essas alcinhas. Essas alcinhas aqui, olha. Ó, você vai na divisão aqui da esquina, né? Na lateral, tem essa divisão aqui. E aqui dentro tem essas alcinhas, ó. Então, a gente vai trabalhar nessas alcinhas aqui agora, pra colocar o fecho. Eu vou pegar aqui, ó. Vou introduzir a agulha aqui. E vou pegar o fio, não vou nem fazer nó, porque aí depois eu arremato. Pessoal, vou colocar aqui o fio, vou puxar. Prontinho. Agora eu vou fazer aqui, gente, pontos baixos, tá? Em cada alcinha até chegar lá no final. Vou fazer só um pouquinho aqui com vocês para mostrar como que eu faço. Ó, fiz aqui uma correntinha. Aí, eu vou fazer o mesmo, um ponto baixo aqui no mesmo lugar, depois que eu faço uma correntinha. E agora, eu sigo, ó, vou dobrar aqui pra me ver as alcinhas. E aqui, eu sigo fazendo, ó. Ponto baixo. Ah, vou pra próxima alcinha. Ó, ponto baixo na próxima alcinha. Na próxima. É um pouquinho difícil introduzir agulha nessas alcinhas, gente, mas dá certo. Ó. Essas alcinhas que ficam no pezinho do ponto baixo. Aí vai fazendo ponto baixo, até chegar no final. Quando chegar no final,
Eu vou fazer duas carreiras, eu vou repetir uma carreira em cima da outra, tá? Então, eu vou ir e voltar com duas carreiras. Depois, eu vou cortar o fio e vou fazer do outro lado também a mesma coisa, duas carreiras de ponto baixo. E depois, a gente vai fazer o acabamento no zíper pra tá colocando. Tá bom, pessoal? Então, vamos lá. Vou fazer a mesma cor aqui, duas carreiras aqui. E depois duas carreiras do outro lado. Ó, tá ficando assim. Pessoal, agora vamos fazer o acabamento do zíper. Então, eu comprei esse zíper aqui por metro. E ele vem sem aqui, ó, carrinho, né? A cabeça do zíper, né? Como a gente chama. Eu comprei esse aqui especial, olha, que tão bonitinho, com a florzinha. Você pode colocar o zíper que vocês tiverem aí, tá, gente? E aqui, eu ia costurar, porém, eu não vou fazer isso aqui mais. Eu vou cortar essa parte. Eu vou esquentar aqui, olha, o garfo na vela. Por isso que eu trouxe tudo aqui pra vocês. Eu só vou explicar mais ou menos como eu vou fazer. Vou esquentar o garfo na vela e vou furar aqui o zíper com buraquinhos. Depois que eu furar, eu vou vir aqui mostrar para vocês como eu vou fazer esse acabamento, tá bom? Depois de furado, eu vou mostrar. E esse zíper aqui é uma cabecinha separada, a gente coloca aqui, né? Alguns já vem pronto, esse veio separado. Eu vou medir ali na bolsa também o tamanho que eu preciso do zíper. E aí eu vou mostrar na hora que eu estiver colocando, na hora que eu for colocar tudo direitinho, tá bom? Eu vou colocar o zíper rosa mesmo, porque a bolsa é rosa, né? Só que aí vocês podem colocar a cor que tiver, né? Não precisa ser exatamente rosa. Uma cor neutra, que se a bolsa for de uma cor, por exemplo, um verde, ou essa rosa mesmo. Se vocês não tiverem um rosa, mas tem um zíper preto, um zíper branco, também fica legal, tá, gente? Um zíper básico, né? Que serve para todas as bolsas. Então, existem também esses básicos que para todas as bolsas. Esse eu comprei rosa mesmo, da mesma cor, tá? Então, eu vou fazer isso aqui. A gente vai precisar de uma vela, ou você pode ir até o seu fogão mesmo, ir lá esquentar com o zíper, né? Esquentar o garfo e fazer esse trabalho que eu vou fazer aqui. Que eu vou esquentar e venho aqui. E coloco, claro que sem um dedo, né? Então, vou queimar meu dedo. Vou esquentar e vou aqui colocando. E depois, os buraquinhos já vão estar mais fáceis. Seria, claro que a gente poderia fazer furando com a agulha. Porém, vai dar mais trabalho. Então, por isso que eu vou fazer isso assim, com o garfo quente, tá? E se vocês tiverem outra coisa pontuda também, que não sei se é só o garfo, né, gente? Pode ser outra coisa, mas o garfo é uma super dica. Então, vamos lá, pessoal. Então, pessoal, eu falei para vocês que ia voltar para mostrar depois que eu fizesse aqui o fecho. Então, eu vim mostrar para vocês como ficou aqui o acabamento do zíper. Olha só, gente, por trás ele ficou desse jeito. Eu vou tentar passar aqui como que eu fiz mais ou menos, tá? Eu peguei aqui o garfo, esquentei, tá? Na vela e furei. Então, aqui ele tá preso nos furinhos do garfo. Aqui tudinho, fui fazendo pontos, tá? Eu vou deixar um vídeo aqui embaixo na descrição do vídeo, onde tem da Simone, tá? Professora Simone ensinando como fazer esses detalhes, porque eu não deu para eu trazer esse vídeo para vocês aqui, não consegui estar gravando, tá? Então eu vou deixar o vídeo da Simone aqui para vocês fazerem o zíper para colocar aqui na bolsa. Então eu fiz desse jeito aqui e aqui atrás, gente, eu fiz aqui um monte de gambiarra para não soltar. Então, costurei bem costuradinho, tá? Costurei essa parte no zíper que tava aqui solto para não soltar mesmo, para poder fechar e ter certeza que não vai soltar, ó. Certeza que tá seguro aqui, que não vai abrir do outro lado, tá bom? E aqui, olha, as duas partes aqui já tá pronta, das duas carreiras de ponto baixo. E eu deixei aqui um fio grande para poder já tá costurando. Então, agora eu vou pegar aqui, ó, o lado que eu quero o meu zíper, né? Se é do lado
É, como a bolsa não tem lado de frente ou atrás, eu posso colocar qualquer lado. Vou pegar aqui uma agulha, que vai ser minha agulha de tapeceiro. Eu vou usar essa daqui mesmo. É, e vou estar inserindo aqui e vou costurar. Então, eu vou costurar aqui, ó. Daqui até o final. Tá bom? Então, vou dar uma pausa aqui para me colocar aqui o fio na agulha e volto a mostrar como eu vou costurar. Pessoal, como o zíper ele ficou um pouquinho maior do que o lugar de eu colocar, porque a bolsa ela é grande, então eu quis fazer um zíper um pouquinho grande para não perder essa parte aqui que não vai ter zíper, né? Não perder esse espaço. Então aqui, ó, eu vou inserir aqui e também vou inserir aqui. Tá bom? E aí, vou fazer uma costura simples, olha. Aí você pode estar costurando conforme você está acostumado. Bem, pessoal, finalizei a bolsa, tá? Coloquei o zíper direitinho. Como eu disse pra vocês, costurei, tá? Tá tudo costuradinho, bonitinho. Coloquei com esse zíper, mas vocês podem colocar, gente, o zíper que vocês tiverem. Se não colocarem zíper, pode estar colocando botão, pode também estar deixando sem, né? E olha só como ficou a lateral. Olha essa lateralzinha assim, olha. Eu espero que vocês tenham gostado desse passo a passo. Deus abençoe vocês. Eu espero que vocês façam muito a bolsa, Jana. Tchau, fiquem com Deus.